O povo brasileiro tem uma característica que ninguém tem no mundo. Ponto. Quando tem Copa do Mundo, como é que a gente faz a festa, velho? Isso é louco, cara. Porra. Viramos um só. Não é? Viramos um só. Por que isso também não ocorre quando nós estamos nesse exato momento sendo comandados por 11 ministros, velho? Que nitidamente estão aplicando o maior golpe da história do Brasil. Nessa hora, não tem testosterona. Mas o cara fica na internet vendendo susto o dia inteiro. É uma militância de sofá. Não tem consciência. Eles conseguiram aniquilar a testosterona da atitude, velho.